No ar, um programa que mostra, divulga e debate o terceiro setor, dando voz à solidariedade e construindo a cidadania. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania, com Joel Scala. Olá, boa tarde, eu sou Joel Scala e começa agora mais um Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. A doação é uma das ferramentas mais importantes para a manutenção dos projetos das organizações de interesse social. Muitas não conseguem sobreviver porque desconhecem as várias maneiras de motivar a população para doar. Por exemplo, você sabia que seu cupom fiscal, que muitas vezes é jogado no lixo, pode ajudar uma entidade? É importante lembrar que a doação não se resume só em dinheiro. Você pode doar seu tempo, roupa, alimentos e, principalmente, o seu sangue. Para falar desse assunto, o Observatório Terceiro Setor traz a Maria Angélica de Camargo Soares. Ela é médica, membro da Associação Brasileira de Hematologia e Hemoterapia e coordenadora da doação de sangue e sorologia do Hemocentro da Unifesp. Boa tarde, Maria Angélica. Tudo boa bem? Boa tarde. Seja bem-vinda. Muito obrigada. É um prazer estar aqui. Há uma crise, né, nos hospitais aqui de São Paulo. Existe uma crise, acho que não é nem só dos hospitais em São Paulo. Eu acho que é a doação de sangue no Brasil, que não é, apesar de já ter melhorado bastante ultimamente, ela não é incorporada ainda na nossa população. É um ato de cidadania que não está bem incorporado nas pessoas. É uma doação simples, é uma doação que a pessoa faz um pouco de si para o outro e ela ainda não faz parte da nossa rotina. Ou seja, nós precisamos de uma mudança cultural. Eu me lembro, alguns anos atrás, que eu fiz uma entrevista e as mulheres tinham preconceito da doação por essa questão da própria mulher, né, com o seu sistema. Sim, a mulher tinha, porque eu tenho muito prazer em falar que o meu serviço da Unifesp, praticamente metade das doações são feitas por mulheres. Porque existia aquela coisa, não, mas a mulher tem a restrição porque ela menstrua todo mês. Isso não é uma restrição. A restrição seria no período em que ela está grávida e que ela está amamentando. Mas a mulher não tem restrição nenhuma. E nós notamos que, com uma campanha e orientação adequada, ela é 50% das nossas doadoras. Ou seja, agora a palavra está com os homens. Os homens precisam doar mais. Eu acho que os homens precisam, porque a mulher trabalha tanto quanto os homens, né? As mulheres trabalham em casa, têm as duas jornadas em casa e algumas vezes vão doar com os filhos junto. E o homem vai, a mulher vai, eu acho que todo mundo. E os jovens, porque agora, a partir dos 16 anos, a pessoa já pode ser doadora de sangue, com autorização de um responsável, mas pode. E essa mudança é até os 69, 70 anos. Então, houve uma evolução na nossa legislação, nos nossos hábitos quanto à doação de sangue, porque eu lembro que a minha mãe era doadora. Minha mãe era doadora, ela se orgulha disso até hoje, tem mais de 80 anos, era doadora e acho que falta um pouco isso, é a pessoa fazer esse ato e se orgulhar disso que ela faz. Muito bem, então agora o foco são os jovens. A partir de 16 anos, o jovem já pode doar. O nosso outro convidado é o William Oliveira, co-criador do Cupong. Ele é formado em administração de empresas e também voluntário e co-criador do projeto Alegria no Caos. Tudo bem, William? Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, tudo bem? É possível ter alegria no caos? É possível ter alegria no caos se você reúne seus amigos em prol de um objetivo comum. Até falando em doação de sangue, a gente promove pelo menos uma vez por mês ações de doação de sangue, e a gente vê que não tem tanta essa aderência, apesar da gente divulgar, falar para os nossos amigos, a gente vê que o grupo ela não tem crescido, infelizmente. Esse segmento dos jovens agora, que é o foco, que é a partir dos 16 anos, precisa de uma campanha específica? Você acha que é necessária uma campanha específica para sensibilizar o jovem? Eu acho, assim, divulgação é fundamental, né? Eu acho que para qualquer tipo de doação, a gente precisa engajar mais tanto jovens ou idosos ou qualquer setor da sociedade para que isso se torne mais
mais real, né? Porque hoje, não sei se é dificuldade, não sei se é falta de conhecimento, mas quanto mais a gente martelar na cabeça do pessoal que precisa doar e que essa doação ela tem um objetivo, né? Eu acho que a gente consegue melhores frutos. Muito bem, como acontece toda terça-feira, o jornalista Frank Valverde, do Observatório do Terceiro Setor, falando de cultura. Frank, eu na minha vida doei duas vezes, e você? Eu já doei várias vezes, a primeira vez que muito eu doei... Muito mais que eu. Eu já não lembro quantas vezes eu doei. A primeira vez que eu doei, eu lembro bem. Eu estava para me alistar, e naquela época, não sei se ainda continua ainda hoje, nós tínhamos que apresentar, além da documentação, também o tipo sanguíneo. E então coincidiu que eu doei, já com isso eu recebi lá a documentação do tipo sanguíneo, eu apresentei na junta militar para fazer os trâmites todos do alistamento. Como é que você explica que caiu a queda de pessoas solidárias, sobretudo em relação à doação de sangue? Acho que é uma questão de conscientização, né? Acho que o Brasil funciona muito, não só essa questão da doação, acho que todas as outras campanhas que acabam procurando englobar boa parte da população, elas funcionam quando há uma participação da mídia procurando conscientizar essas pessoas da necessidade do que deve ser feito. Muito bem, participe do nosso programa enviando uma mensagem através do WhatsApp 11 95077 1295, repetindo, 11 95077 1295, ou postando sua pergunta ou comentário em nossa página no facebook.com/Observatório 3 Setor. Lembrando que o programa está sendo transmitido ao vivo em nosso portal observatório3setor.com.br, simultaneamente na Altv, aqui na Altv, e na Rádio Trianon, AM740. Muito bem. Continuando, Mana Angélica, a gente já sabe que a doação é um problema. Que iniciativas vocês pretendem realizar para aumentar o número de doadores? Então, por exemplo, hoje, dia 14 de junho, hoje é o Dia Mundial do Doador de Sangue. Então, já existe, esse é mundial, no Brasil nós temos o dia 25 de novembro, que é o Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue. O que nós fazemos é o que eu estou fazendo aqui. Eu já estou disposta a responder as dúvidas, divulgando. Hoje, falando em jovens, nesse dia, até creio que foi uma coincidência, lá no Hemocentro eu saí com mais de 50 jovens doando sangue. É uma escola que fez um movimento, eles nos procuram, nós incentivamos, até mandamos o material e algumas vezes a pessoa para esclarecer, e eles foram doar. Aquela molecada toda doando é legal, porque eles uns auxiliam os outros, um incentiva o outro, e serve, o que eu acho interessante, de exemplo até para os pais. Porque a geração mais velha, eu estava comentando, vocês doaram já, menos, eu sou doadora, e a população aumentou, tem muito mais gente, né? E as formas de se divulgar mudaram. Então, são aplicativos de celular, você tem o recurso da internet, você tem o recurso do WhatsApp. Então, é isso que nós estamos utilizando. É a divulgação através de WhatsApp, através da rede social, qualquer rede social, bem utilizada, eu acho que ela é fundamental. Não só para incentivar, como para tirar as dúvidas. Você quebrou o preconceito falando da mulher, né? Que eu te perguntei em relação à sua condição física. Quando a pessoa pode doar? Qual é o espaço de tempo que você doa esse ano? Pode doar daqui um ano, dois, enfim? Menos. Pode doar um intervalo menor. O homem pode doar a cada 2 meses, até 4 vezes no período de um ano. E a mulher a cada 3 meses, 3 vezes no período de um ano. Isso visando a proteção dele, né, dele indivíduo, para não ter nenhuma espoliação quanto à perda sanguínea. Só que a cada doação de sangue, nós fazemos um teste, uma picadinha no dedo antes da doação, para ver se a pessoa está em condição de fazer a doação. Você já disse a idade mínima, que é 16 anos. E a idade máxima? 69 anos, 11 meses e 29 dias. Até 69 anos você pode doar. Seja jovem de 16 até 69 anos. E hoje é o Dia Mundial da Doação. Faça a sua doação, procure um hospital. Aonde é o Hemocentro? O Hemocentro é pertinho onde eu estou aqui agora. É aqui no próprio Hospital São Paulo, ao lado. É na rua Dr. Diogo de Faria,
824, é a esquina da Rua dos Outones. É bem próximo à estação Santa Cruz do metrô. Até que horas vai a doação? Até às 5h30. Até 5h30 você, jovem, pode doar. Ou adulto também, né? Adulto. Muito bem. Agora eu quero falar um pouco com você, William, a respeito das campanhas, né? Explica um pouco, você criou o caos, Alegria no Caos. O que, que motivou vocês? Como é que vocês perceberam que era necessário criar uma iniciativa como essa? Bom, o Alegria no Caos, a gente participou de um evento chamado Ideias Solidárias. E ouvimos vários tipos de palestras de pessoas que estavam incentivando a sociedade. E a gente meio que ficou incomodado, quando eu digo meus amigos. Ficamos incomodados e a gente fala, a gente pode fazer alguma coisa, mesmo que seja pontual. Porque, às vezes, todo mundo fala, não tenho tempo para isso, tempo para aquilo. E aí, então, já tem uns 2 anos que a gente faz algumas ações. A mais conhecida é a gente entrega flores na Avenida Paulista em dezembro para gerar gentileza e deixar aquele povo que está todo estressado por conta da época do fim do ano. E a gente só recebendo em troca um sorriso ou uma conversa. Isso tem funcionado. Há quanto tempo vocês fazem isso? Essa ação das flores a gente já fez 3 vezes e o Alegria no Caos já tem 2 anos. Muito bem. E a recepção tem sido boa? Olha, bem interessante. A gente tem aumentado também o número de pessoas que vão nas ações e a gente consegue acompanhar o engajamento nas redes sociais também. Volto a insistir com o nome. Como é que vocês chegaram à Alegria no Caos? Alegria no Caos, justamente por viver em São Paulo. Como elas são ações focadas na cidade de São Paulo, e a gente tem tanto caos que a gente poderia melhorar, nem que seja um pouquinho, e trazer um pouco de alegria para as pessoas. Maria Angélica, a gente consegue, com a doação... A gente sabe que os bancos de sangue da maioria dos hospitais estão baixos, né? Uhum. Já sabemos a razão, o brasileiro é solidário, mas ele não é motivado para doar sangue. Né? De que maneira você acha que nós poderíamos aumentar esse número de pessoas que doam? Você deu, como médica, você deu algumas explicações do mínimo da idade mínima e da idade máxima. O que mais era necessário para motivar o paulistano e o brasileiro, já que ele é solidário? A primeira coisa é a facilidade nos locais de se fazer a doação. Eu acho que já tem vários lugares. Aqui em São Paulo é um caos mesmo. Não dá para ficar muito alegre muitas vezes. E nós temos algumas dificuldades, falando aqui em São Paulo, não no resto dos locais. Um dia que faça um frio como fez hoje, 4 graus, período da manhã. É difícil. Haja alegria para a gente conseguir sair da cama, né? Mas, se nós tivéssemos, se for isso incentivado, que alguém vá buscar, nós fazemos isso, nós vamos buscar as pessoas, vá buscar perto da sua casa, que você venha num ônibus tranquilamente, fazer a doação e volte, isso facilita. Tá? Se você tem, em lugares como vários serviços do interior, tem um posto, um serviço que vá até próximo aonde você trabalha, onde você estuda, onde você mora. Naquele posto, naquele bairro, tem a doação a cada 2 meses, 3 meses? Isso também ajuda. E eu acho que é uma coisa muito importante. E nas escolas? Mas nas escolas, a criança, primeiro grau, o ensino fundamental. Ensinar o que é sangue, ensinar quem pode doar, ensinar o que se faz com o sangue que é doado. Essa criança explica isso para o papai, explica para a mamãe. Essa criança vai chegar em casa e vai falar, puxa pai, a professora comentou hoje da doação, você já fez? Um filho perguntando para o pai, se o pai fala, não, eu vou doar. Isso serve de exemplo para ele, para o irmãozinho. Eu acho que é isso que é importante. A gente tem que pensar, atingir a criança, conversar para o pai vai sim, vai servir de exemplo para ele. Uma das campanhas bonitas que eu vi da Organização Mundial de Saúde, todo ano eles fazem um filmete para comemorar o dia da doação. É sobre todo doador é um herói. Era um filme muito bonito, muito simples. E se a gente pensar, é um herói. Não é um super-herói, o sangue não é super, o sangue é todo igual. Mas o ato de você estar fazendo alguma coisa, está ajudando alguém,
eu penso sempre no positivo. Eu não falo se não tem sangue e vão morrer. Não. O fato de ter sangue, eu vou propiciar tratamento a muitas pessoas. Isso é muito bom. Você falou da facilitação que deve existir para as pessoas que pretendem doar. Eu me lembro, quando eu era criança, que no centro da cidade tinha um ônibus. Ele ficava em alguns locais e estava à disposição de quem queria doar. Isso. Eu acho que, voltando com isso, já é uma grande coisa. Isso, exatamente. Nós vamos para o intervalo e voltamos dentro de instantes, na alegria do Observatório do Terceiro Setor. Observatório do Terceiro Setor. O olhar da cidadania. A vida nos traz muitas conquistas, mostrando que todo conhecimento e esforço compensaram em cada detalhe, cada emoção. Estudar na FIA me fez crescer profissionalmente e a conquistar um objetivo maior, que foi a felicidade de ajudar meus filhos numa carreira brilhante. E a FIA compartilha esses sonhos com a melhor estrutura, corpo docente e networking que conduzem ao sucesso e à felicidade. FIA, sua maior conquista. Internacionalizar a economia afeta o seu emprego? Para onde vai o Brasil? Ter opinião sem análise é só repetição. Repetição, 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 repetição. Informação é importante, análise é fundamental. Le Monde Diplomatique Brasil, independente e crítico. A FUNASP colabora com a USP nas relações entre fundações por meio de fóruns, simpósios, seminários, pesquisas e intercâmbio de informações, além do seu investimento na área social. Para melhores informações, entre no nosso site www.funasp.org.br. FUNASP, um marco entre o universo acadêmico e a sociedade. O Observatório do Terceiro Setor é uma plataforma de mídia que desde 2012 se dedica a mostrar o trabalho das entidades de interesse social. Durante esse tempo, mais de 1 milhão de pessoas acompanharam nossa atividade na divulgação de ações e campanhas das organizações sem fins lucrativos, mostrando as boas práticas nas áreas de saúde, educação, direitos humanos, meio ambiente e cultura, e o seu impacto na sociedade brasileira. Estamos presentes no rádio, às terças e quintas, às 14 horas, na rádio Trianon AM 740. E na TV, às quartas-feiras, à meia-noite, na TV aberta de São Paulo, nos canais 9 da NET, 8 da Vivo Fibra e 186 da Vivo. E na internet, com um portal e perfis no Facebook e no Instagram. Hoje, já contamos com um acervo de mais de 15 mil minutos de gravação, com cerca de 400 personagens que fazem a diferença no terceiro setor. E atingimos mais de 40 países. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Estamos de volta com o Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Agora com a reportagem da Rádio ONU, nossa parceira de conteúdo, sobre o Dia Mundial do Doador de Sangue, comemorado hoje. Lê da Letra, de Nova York, tem as informações. O Dia Mundial do Doador de Sangue é comemorado todos os anos em 14 de junho. E nesta terça-feira, a Organização Mundial da Saúde, OMS, está fazendo um alerta sobre desigualdades na prática. Apesar dos países ricos abrigarem menos de 20% dos habitantes do planeta, o volume de doação voluntária nessas nações chega a ser 9 vezes maior do que em países de renda baixa.
Segundo o especialista do Departamento de Serviços de Segurança da OMS, entre as milhões de doações de sangue coletadas todos os anos, metade é realizada por pessoas em países desenvolvidos. Hernan Montenegro falou com a Rádio ONU em Genebra. Hoje temos 108 milhões de doações de sangue ao ano, mas isto não dá para cobrir todas as necessidades, particularmente os países que têm menores ingressos. Especialmente os países de baixos ingressos têm que fazer um esforço muito mais grande para poder avançar com a doação, para que todo mundo tenha acesso a sangue quando necessite e de forma segura. Neste ano, o tema do Dia Mundial do Doador de Sangue é "O Sangue Nos Conecta". E o slogan é "Compartilhe a vida, dê sangue". A meta é chamar a atenção para o papel da doação voluntária. Segundo a OMS, 34 países ainda dependem da doação de familiares ou de amigos de pacientes, sem contar as vezes em que é preciso pagar pelo sangue recebido. E 25 nações não têm capacidade técnica de testar o sangue para infecções. Atualmente, apenas 62 países alcançam 100% dos estoques de seus bancos de sangue a partir de doações voluntárias. Transfusões de sangue, de plasma ou de plaquetas são essenciais para salvar milhões de vidas todos os anos, especialmente durante emergências. Da Rádio ONU, em Nova York, Lê da Letra. Nossa, são dados interessantes, né? Oh, Maria Angélica, por que as doações ocorrem em maior número nos países ricos? Aí é cultural mesmo. Os programas de incentivo à doação são mais divulgados e a consciência da importância da doação é muito maior em países ricos. E tem um outro aspecto. Infelizmente, países europeus têm essa consciência e foram países que passaram por guerras. Nós notamos isso, inclusive, quando dou aula, eu coloco um filminho de doação de uma campanha feita na Inglaterra na Segunda Guerra Mundial. Eu acho interessante isso, passaram por catástrofes. Mas para você ver o nível de consciência, esse atentado, dois exemplos esse ano, o atentado em Paris e o atentado em Orlando. As filas nos bancos de sangue foram quase imediatas. Quase, quase. Nós tivemos alguns poucos exemplos no Brasil por catástrofes, mas a mobilização é muito rápida. Nesses países, os próprios centros já têm, desencadeiam rapidamente as formas para atender aquele grande número de doadores, e os doadores vão rapidamente e atendem rápido a isso. A doação faz parte já, né? Da já vida, faz parte da vida, exatamente, faz parte da vida. Isso foi incorporado. Você me dizia que entre 3 e 4 milhões de doações de sangue ocorrem aqui no Brasil. Isso. Nós temos um potencial muito, muito maior. Você acha que nós podemos chegar? Sim. O ideal seríamos ter 3% da população, a gente deveria ter mais de 4 milhões, para atender o que é justamente o que foi colocado agora, né, pela Leda, no que ela comentou sobre a necessidade de sangue, não só de sangue, de plaquetas e de plasma, que são os componentes do sangue que são importantes para os diversos tratamentos que a gente faz. Mas eu acho que tem um potencial muito maior. É ter vontade dos dois lados, né? Vontade também de incentivar isso, né? Da gente estar conversando sobre isso. Nós podemos chegar até 6 milhões, né? Se fazendo uma conta. Dá, tranquilo. Muito bem. Agora vamos conversar com você, né, Franklin? Vamos lá. As dicas de cultura para essa semana. Temos duas dicas de cultura. Nós temos os 40 anos da revista Artéria, uma exposição que está acontecendo na Caixa Cultural, e o Festival Varilux de Cinema Francês, né? Guardado por muitas pessoas, né? Vamos começar primeiro com a exposição dos 40 anos da revista Artéria, né? Essa é uma exposição que reúne obras de vários poetas e os poemas são expostos em pôsteres. Nós temos obras do Julio Plaza, do Augusto de Campos, do Décio Pinhatari, Regina Silveira, do Tadeu Django, Arnaldo Antunes, Júlio Mendonça e Leonora de Barros, além de outros poetas. E o que é interessante também registrar, que dentro dessa exposição, que começou lá no Rio de Janeiro e agora ela veio aqui para São Paulo, no dia 18 de junho, agora no próximo sábado, nós teremos o lançamento de um novo número da revista. Ela comemora 40 anos e agora está lançando o seu novo número. E o lançamento vai ser a partir das 16 horas.
Os curadores dessa exposição é o Omar Cury e o Paulo Miranda, dois poetas também, pessoas que acompanham, que estão muito tempo dentro dessa área da poesia. É, o Caixa Cultural fica na Praça da Sé 111, próximo da estação. Né? Então, quem tiver sábado sem programa, ou mesmo durante a semana, vai lá fazer uma visita. Está muito bonita. Eu fui no sábado passado. A gente pode ver ali no que está sendo mostrado ali na... do lançamento da revista, o traço concretista, né? Isso, eles começaram, vai do concretismo ao que hoje as pessoas chamam de poesia visual, tá? E tem a outra dica que acho que muita gente tá aqui no Brasil inteiro esperando, que é o Festival Varilux de Cinema. 50 cidades brasileiras, em 50 cidades até o dia 22 de junho. Nós temos esse festival, exibição de filmes franceses, filmes novos, filmes que estão sendo apresentados agora na França ou recentemente, e a exibição de um grande clássico, como sempre acontece. Neste ano vai ser Um Homem e Uma Mulher, do Claude Lelouch. Nossa, esse... 60, que fez muito sucesso. Esse fez muito sucesso. E só para registrar também, para quem tiver interesse e quiser... assistir um dos filmes da mostra, aliás, do Festival Varilux de Cinema Francês, consultas na internet. Lá tem a programação com todos os cinemas em todas as cidades do Brasil que estão exibindo o festival. Variluxcinefrancês.com. O Varilux é com X. O Lelouch teve um filme, né, que fez um grande sucesso e depois a continuidade dele. Sim. Acho que dois ou três filmes em cima do tema. Até os personagens envelhecerem. Isso é curioso, né? Porque você mostra não só a evolução do cinema, né? Mas como a evolução das pessoas. Né? Quer dizer, envelhecer não significa só descer a ladeira, né? Significa você evoluir como pessoa também. É verdade. Né? Pela expressão da Maria Angélica, ela assistiu o filme. Gostou, não, que eu gosto de cinema francês. Graças a Deus. Nós vamos para o intervalo e na volta nós vamos com as perguntas dos ouvintes e dos internautas. Voltamos dentro de instantes. Observatório do Terceiro Setor. O olhar da cidadania. A vida nos traz muitas conquistas, mostrando que todo conhecimento e esforço compensaram em cada detalhe, cada emoção. Estudar na FIA me fez crescer profissionalmente e a conquistar um objetivo maior, que foi a felicidade de ajudar meus filhos numa carreira brilhante. E a FIA compartilha esses sonhos com a melhor estrutura, corpo docente e networking que conduzem ao sucesso e à felicidade. FIA, sua maior conquista. Internacionalizar a economia afeta o seu emprego? Para onde vai o Brasil? Ter opinião sem análise é só repetição. Repetição, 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 repetição. Informação é importante, análise é fundamental. Le Monde Diplomatique Brasil, independente e crítico. A FUNASP colabora com a USP nas relações entre fundações por meio de fóruns, simpósios, seminários, pesquisas e intercâmbio de informações, além do seu investimento na área social. Para melhores informações, entre no nosso site www.funasp.org.br. FUNASP, o marco entre o universo acadêmico e a sociedade. O Observatório do Terceiro Setor é uma plataforma de mídia que desde 2012 se dedica a mostrar o trabalho das entidades de interesse social. Durante esse tempo, mais de 1 milhão de pessoas acompanharam nossa atividade na divulgação de ações e campanhas das organizações sem fins lucrativos.
mostrando as boas práticas nas áreas de saúde, educação, direitos humanos, meio ambiente e cultura, e o seu impacto na sociedade brasileira. Estamos presentes no rádio, às terças e quintas, às 14 horas, na rádio Trianon AM 740. E na TV, às quartas-feiras, à meia-noite, na TV aberta de São Paulo, nos canais 9 da NET, 8 da Vivo Fibra e 186 da Vivo. E na internet, com o portal e perfis no Facebook e no Instagram. Hoje, já contamos com um acervo de mais de 15 mil minutos de gravação, com cerca de 400 personagens que fazem a diferença no terceiro setor. E atingimos mais de 40 países. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Voltamos com o Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Antes de começar com as perguntas dos nossos ouvintes e internautas, eu vou conversar com ele aqui a respeito do Copom. Muita gente não aproveita suas notas fiscais, jogam elas no lixo, enfim. E elas poderiam ser aproveitadas, não é isso, William? Isso. Hoje o governo do estado de São Paulo e do Paraná tem um programa de incentivo à cidadania fiscal chamado Programa Nota Fiscal Paulista e Nota Paraná. Sendo que se você pede o seu cupom fiscal sem CPF, você pode doar para alguma organização da sociedade civil. E isso tem sido uma fonte de recurso muito importante para as entidades hoje. Eu, junto com um amigo, Thiago Ciência, a gente criou uma plataforma online de doação com aplicativos, assim, pensando mesmo nessa incentivar e facilitar a doação. Você pode simplesmente, assim que você comeu e pediu a sua notinha no estabelecimento, você pode cadastrar no cupom, que é cupom mais ONG. Baixando esse aplicativo, você consegue fazer parte do seu dia a dia. Então, assim, enquanto você está conversando, indo para o trabalho, você digitou lá uma nota e você pode hoje contar com 76 ONGs aí na nossa plataforma. No Paraná, a gente entrou agora recentemente e já estamos com 10 ONGs também. Muito bem. Essa é uma informação muito importante para você que milita no terceiro setor. Você pode fazer uma doação com a nota fiscal, com as despesas que você fez, compra de roupas, qualquer tipo de gasto que você fez, pegue a nota fiscal sem o seu CPF e doe. A plataforma, William, é importante você contar no programa todo essa plataforma para que as pessoas gravem. E, sobretudo, porque no terceiro setor, 60% é formado por pequenas e médias entidades de interesse social que necessitam de recurso para desenvolver os seus projetos. Sim. E é até uma pena falar que, nos dados de 2015, apenas 9% dos cupons emitidos sem CPF foram doados. Isso, ano passado, gerou um recurso de mais ou menos R$160 milhões, para você ver a importância desse projeto. E sendo que R$160 milhões, sendo que mais ou menos 3.500 ONGs cadastradas no programa do Nota Fiscal Paulista. Tá? Então, assim, a gente tem muito desperdício. E, falando de novo em campanha, eu queria até agradecer ao terceiro setor, que eles divulgaram a nossa campanha, que a gente fez a campanha do movimento Doe um Cupom, com um objetivo de arrecadar 150 mil cupons, e a gente bateu essa meta mês passado. Hoje, só a nossa plataforma já arrecadou mais de 200 mil cupons, e é bater na tecla a importância de se doar e fazer um hábito. Com o aplicativo fica muito fácil. Você faz um por dia, ou junta várias notas, e você pode tirar a foto e enviar para alguém digitar. Então, a gente coloca várias opções. Você pode contar com os núcleos de rádio e televisão do Observatório e, sobretudo, das redes sociais que fizeram essa matéria que você mencionou já algumas semanas atrás. Mas nós vamos continuar e a nossa campanha é permanente de ajuda às entidades de interesse social, sobretudo as pequenas e médias. Você disse quantas já estão cadastradas na plataforma? São 76. São 76. E o doador é que escolhe O doador, ele tem a... O legal do aplicativo é isso. Além dele doar, ele ainda tem contato com outras organizações sociais que ele também pode conhecer ou tentar fazer um voluntariado. Então, além de doar, ele ainda conhece várias ONGs. Ou seja, olha, se você quer fazer sua doação, olha que coisa interessante. Você não precisa escolher uma dessas 79. Você pode indicar aquela que você é colaborador, aquela que você faz o seu trabalho no dia a dia.
Então, aí cresce, né, o número de identidades na plataforma e você ajuda onde você é voluntário. Não é isso, William? É, então, aí fica o convite até para os doadores indicarem as suas ONGs, né, para se cadastrarem. É só entrar lá no cupong.me. Cupong.me. Lembrando que o cadastro é gratuito. É gratuito. Só se inscrever lá. É um projeto social gratuito. Muito bem. Agora vamos com as perguntas dos nossos ouvintes e dos internautas. A Jamile da Vila Conceição, pertinho daqui da AltiV, a Jamile pergunta: qual é a opinião dos convidados sobre a nova lei que homossexuais não podem doar sangue? Ai, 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 que preconceito. Você pode explicar? Não é nova lei, tá? Não é isso. Na verdade, não existe, existem normas do Ministério da Saúde que organizam a doação de sangue. Verdade, o que vai levar a pessoa doar a não é o comportamento, é o risco que ela tenha de ter adquirido alguma coisa, né? O fato da opção sexual que a pessoa tem não é isso que vai proibir ela doar, sabe? Pode ter uma série de condições em que ela se expôs a contaminação, qualquer coisa, de hepatite, teve um acidente no trabalho, recebeu transfusão, é parceira de uma pessoa que faça hemodiálise. Tem uma série de aspectos na triagem, e essa triagem é importante comentar, ela não é lei do Brasil. Não, é uma orientação, é uma norma do Ministério da Saúde, feita por uma reunião de experts, e isso é baseado em literatura. Tá? O Frank tem uma pergunta que eu achei muito interessante, Frank. Então, seria, quem não pode doar? Tá? Porque todo mundo pode doar, agora tem umas pessoas que não podem doar. E uma outra questão, emendando no que a doutora Maria Angélica disse, todo o sangue que é doado, ele passa por um teste para saber, certo, se ele está contaminado ou não, né? Então, de uma certa forma, essa questão cairia por terra, né? É. Primeira coisa, eu vou responder ao contrário, tá, que essa é mais fácil de responder. Realmente, todo o sangue é testado. Só que existe um aspecto, as doenças infecciosas, contagiosas, assim, não é você adquire e imediatamente o teste dá positivo. Existe um período em que esse teste é negativo. Então, os impedimentos são justamente pessoas que se expuseram a algum problema qualquer problema, algum acidente, às vezes até um acidente que você tenha. Quem trabalha na área da saúde, muitas vezes vai manipular sangue, alguma coisa, e acaba tendo algum risco. Isso você está se expondo. A pessoa teve essa exposição. No dia seguinte, esse exame não está alterado. Existe um período que a gente chama de janela imunológica. Fica incubado, né? Exatamente, se não aparece. Os testes que nós usamos, e essa última norma ampliou o número de testes, na verdade, aperfeiçoou, ele diminuiu e muito, há poucos dias, mas não é zero. Então, apesar de eu testar esse sangue, ele pode, se a contaminação foi muito, muito recente, ele pode ser um teste negativo. Aí a importância do que nós chamamos de triagem clínica, que é aquela conversa que se faz previamente com a pessoa antes de doar. Então, agora, voltando para a primeira pergunta, a partir dessa informação, quem não pode doar? Não pode. O não doar tem dois focos principais: proteger quem está doando e proteger a pessoa que vai receber o sangue. Então, não pode doar aquela pessoa que, lógico, tenha o peso menor, a pessoa que não se alimentou bem, a pessoa que não dormiu bem, a pessoa que está resfriada, quem está com febre, quem tem alguma doença recente, fez cirurgia recente, ou fez alguma grande cirurgia que leva a um impedimento, a pessoa que fez um procedimento dentário grande, nós poupamos alguns dias, por quê? Apesar de todos os testes darem negativos, essa pessoa, na manipulação dentária, ela pode ter as bactérias circulando. E são bactérias que não são hepatite, nada, mas é uma bactéria em quem receber esse sangue pode ter alguma manifestação, pode ter algum comprometimento. Muito, né, bem. Voltando à pergunta da Jamile, só para a gente fechar. Uhum. Nessas normas do Ministério da Saúde, não há nenhum,
um toque preconceituoso. Não, é a questão, é como nós já discutimos isso, e inclusive eu já fui fora do Brasil, e isso é muito, muito discutido. O período, o risco em que tem, e é baseado exclusivamente na literatura e em dados. É, ninguém fala assim, ah, o senhor é homossexual, não pode doar. Não, não. E não é nova lei, isso que eu ia falar, não é uma nova lei. Isso até houve uma modificação. Isso é uma norma que existe para tomar cuidados. É uma norma que existe, com cuidados, isso é uma série de cuidados. Você é médica, mas eu me lembro, os hemofílicos que fazem muito hemodiálise, eles são um grupo de risco muito grande, né? Então, agora o hemofílico, que no passado, muitos, exatamente, quantos hemofílicos morreram com AIDS? O Betinho foi um deles. Foi. E o Enfio eu cheguei a atender. Foi no começo, logo que eu tinha me formado. Era uma pena. Hoje, a transfusão dos hemofílicos é feita com derivados de sangue que são purificados. Então, hoje, as crianças hemofílicas são, ainda bem, tranquilas, cuidadas, e o Ministério da Saúde fornece o componente. Quantos anos você trabalha? Você falou agora que se formou? Sou formada há mais de 30. Mas, que bom. Então, pela sua experiência, você está vendo que não há nenhum preconceito em relação aos homossexuais. Exatamente. Vamos agora à pergunta do Fábio Carlos, de Guararema. Um abraço, Fábio. Muito obrigado pela pergunta e pela sua participação no programa. Como faço para doar meus cupons fiscais? Muito bem, o Fábio já se interessou pelo cupom, não é isso? Isso. Como é que ele faz? Você pode doar de algumas maneiras, né? Você pode doar diretamente no site do nosso Fiscal Paulista, então você tem que ter um cadastro lá e tem a área de doação, você tem que saber qual é a ONG que você vai doar. Você pode também doar simplesmente naquelas urnas que toda a maioria das ONGs tem em estabelecimento, pediu sem CPF, coloca na urna. Ou você pode doar, né, através da nossa plataforma Cupong, baixando o aplicativo ou doando através do site, e aí lá você vai digitar algumas... Você tem três opções. Você pode digitar algumas informações obrigatórias da nota, você pode tirar a foto e enviar para uma ONG, e aí alguém vai cadastrar, ou com aqueles novos modelos de cupom fiscais com o QR Code, você simplesmente lê o QR Code e já envia para a ONG que você deseja. Muito bem. Está aí. Agora nós vamos com as notícias do Observatório. Jovens criaram um startup para promover cultura de doação no Brasil. Olha que legal. Você viu, mano? Doação. O Clube do Bem é uma plataforma que consiste em um programa que permite trocar doações por benefícios em empresas parceiras. Olha que notícia interessante. Mas é uma forma de campanha constante para que você tenha mais sangue nos bancos de sangue dos hospitais. Uma outra notícia, o Instituto Brasileiro de Governança Corporativa disponibilizou um guia de boas práticas para o terceiro setor. O principal intuito deste documento é debater as melhores práticas de governança em organizações que possuem objetivos de interesse social ou associativo. O texto ainda está sujeito a alterações. Os interessados podem colaborar com o conteúdo do documento até o dia 15 de junho. Se você estiver interessado, até o dia 15 de junho você pode colaborar, aprimorar esse documento de boas práticas para o terceiro setor. Para ver essas e outras notícias, acesse observatório3setor.com.br ou nosso facebook.com/observatório3setor. Tá aí. E agora, é a campanha Eu Me Importo. Nós lançamos hoje a 10ª imagem da campanha Eu Me Importo. E desta vez, chamamos atenção para as vítimas de violações de direitos humanos. Muita gente pode não perceber, mas essas violações ocorrem o tempo inteiro, em todos os lugares. Os direitos humanos dizem respeito a tudo que é essencial para uma pessoa. Ter uma vida digna. E entram na lista os itens como alimentação, liberdade de ir e vir e educação. A imagem e a última imagem da campanha é que, desde janeiro, vem chamando a atenção para questões importantes, como o cotidiano, provocando as pessoas a se perguntarem se elas se importam. Está aí a imagem, duas crianças, dois menores. E nós vivemos numa época, né, William, de violação de direitos humanos. É fundamental que as pessoas participem dessa campanha. Sim. E tem diversas causas, né? Então, hoje a gente tem na Organização da Sociedade Civil várias ONGs, várias associações que você
pode doar tanto o seu tempo como o sangue e participar, né, desse movimento. Para você participar, para os nossos convidados e você também, acesse a nossa página no Facebook e compartilhe. facebook.com/Observatório 3 Setor. Muito bem. É um direito humano a pessoa ter acesso a uma qualidade de vida, não é? E a doação tá, Eu acho que caminho. É direito a pessoa ter saúde, né? Acho que todo mundo tem direito à saúde, todo mundo tem direito a um tratamento digno. Então, a gente fala que o tratamento digno, acho que é fundamental. E eu trabalho num setor público. A Unifesp é um serviço público. E eu pauto muito isso. Eu falo, o nosso doador, ele vem espontaneamente, ele vem de coração aberto. Né? O que a Tassi falando na Organização Mundial de Saúde tem comentado isso. O número de doações voluntárias em vários países é baixo. Voluntário o que, que é? É aquela doação que a pessoa não vai doar porque alguém da família está necessitando. E aqui nós vimos uma mudança do começo dos anos 2000 para cá. No Brasil, se doa mais voluntariamente. E eu acho que o doador, ele precisa ser bem atendido, ele precisa ser reconhecido, e é isso que faz toda a diferença. Faça com mais de 1,5 milhão de pessoas e vem novidades por aí sobre a campanha Eu Me Importo. Agora vamos para um rápido intervalo e voltamos dentro de instantes. Observatório do Terceiro Setor. O olhar da cidadania. A vida nos traz muitas conquistas, mostrando que todo conhecimento e esforço compensaram em cada detalhe, cada emoção. Estudar na FIA me fez crescer profissionalmente e a conquistar um objetivo maior, que foi a felicidade de ajudar meus filhos numa carreira brilhante. E a FIA compartilha esses sonhos com a melhor estrutura, corpo docente e networking que conduzem ao sucesso e à felicidade. FIA, sua maior conquista. Internacionalizar a economia afeta o seu emprego? Para onde vai o Brasil? Ter opinião sem análise é só repetição. Repetição, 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 repetição. Informação é importante, análise é fundamental. Le Monde Diplomatique Brasil, independente e crítico. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Voltamos com o Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania. Lembrando que você que é voluntário de uma entidade de interesse social, também pode ser voluntário na doação de sangue. Pelo menos, de 6 em 6 meses, você, em vez de ir na ONG ou na entidade que você contribui, procure o hospital, procure a Unifesp e faça a sua doação. Assim você está ajudando as pessoas a terem uma qualidade de vida melhor. Muita gente não tem condições, né, de pagar esse sangue, né, porque são hospitais públicos, né? Exato. Sempre que no tem Brasil, um... No Brasil, isso é importante. O no banco Brasil, mais baixo, né? No Brasil, a doação de sangue... O sangue é um bem que não é é inegociável. Então, eventualmente, você pode ir em algum lugar, pagar algum teste, mas o sangue, você não recebe uma remuneração para doar de forma nenhuma. No Brasil, isso é totalmente vetado. Então, não existe uma troca. Então, o doador é realmente voluntário. Eu estava lembrando, quando eu era garoto, que tinha um ônibus no centro da cidade. Isso, da Colsan. Que você me lembrou no nosso intervalo, que era a Colsan. Exatamente. A Colsan que colhia a doação de sangue das pessoas que transitavam no centro da cidade.
Isso não se faz mais, né? Em alguns lugares do interior faz. Tem alguns estados que tem. Aqui, eu acho que a própria Colsan agora cessou. O que nós fazemos é ao contrário. Nós vamos buscar a pessoa com o ônibus e trazemos. Então, é feita a traz-se o grupo e leva de volta. A logística é melhor, o atendimento acaba sendo melhor. O importante é a pessoa ter como chegar. No interior tem vários postos dessa forma, usam como base até postos de saúde. O importante é facilitar a chegada para possibilitar a doação. Né? A gente tem que facilitar isso. Legal. Ô, William, você que tem uma plataforma muito interessante, que vai ajudar muito as entidades de interesse social, sobretudo as pequenas, né? Você tem o hábito de doar? Sangue? Vou confessar que eu não tenho muito esse hábito, apesar da gente fazer essa pelo menos uma vez ao ano, no Alegria no Caos. Teve ano que a gente já fez até duas vezes, mas eu confesso que eu não tenho muito hábito. Mas ele é um Na verdade, eu confessei aqui que eu doei duas vezes sangue na minha vida. Eu tinha um medo atávico de injeção. Agora eu perdi isso, até porque eu utilizo... Eu faço um tratamento com sangue, então, semanalmente, eu tomo uma injeção. Né? Eu tiro sangue e aplico em mim mesmo. Mas por que razão? É um hábito que aí você não incorporou? Porque a maioria da população é assim, né? Eu acho que é justamente... É hábito, é criação de hábito e se dispor, né? Eu, infelizmente, nessa causa eu ainda tenho que crescer um pouco. Então, essa geração, é interessante isso, né, Maria Angélica, já está comprometida por uma série de preconceitos na nossa geração. Agora, você disse um aspecto importante no bloco anterior, que é através da educação, nas escolas, sensibilizando as crianças, isso, que possam influenciar os pais para mudarem esse hábito, né, quebrarem esse preconceito. E uma coisa que tem uma doadora que fez isso, agora, eu acho que é esse mês, que ela aniversário dela, e ela comemora o aniversário conosco. Ela convida os amigos vão até lá, e tem bolo, bexiga, canta parabéns, e eles fazem a doação de sangue. Eu vi mais casos assim, e pessoas que pedem que o presente seja uma doação de sangue. Acho que isso é sensacional. E a partir das crianças a gente consegue muita coisa mesmo, sem dúvida. Muito bem, nós estamos quase no final do nosso programa. Franklin, mais alguma coisa? Uma questão, o sangue tem validade? O sangue fica armazenado nos laboratórios? Acho que isso é importante também. Sim, é importante. Isso é muito importante. Obrigada por lembrar. É importante a consciência de que o sangue é dividido em porções. Plasma, plaquetas e o sangue que nós chamamos de concentrado. Esse sangue vermelho concentrado dura 35 dias. As plaquetas, só 5 dias. E o plasma pode ser congelado e dura 1 ano. Então, o sangue que você doa hoje, ele vai ficar na geladeira? Ele nem fica, porque ele vai antes. Ao máximo 1 mês. Então, as campanhas precisam ser periódicas. Eu não posso fazer uma enorme campanha para contar com sangue daqui a 3 meses. É um aplicativo que como o William falou, falou da identidade dele, ou aquela que você mesmo leu aqui, né, Joel, que criaram um aplicativo, seria uma das soluções, né? Que as pessoas se cadastrariam, tendo a necessidade, a pessoa era lembrada. Olha, você pode vir doar aqui. Sim, existem alguns que estão se desenvolvendo. Você já passou o período suficiente de que você não doou. Exatamente, tem alguns que nós chamamos por e-mail e por WhatsApp. Bom, infelizmente estamos no final do programa. Muito obrigado, viu, William? Nós vamos divulgar sempre... O Cupong é uma iniciativa muito interessante e o Observatório já incorporou e nós vamos falar sempre. E isso mesmo, e mesmo em relação à doação de sangue. Nós estamos à disposição do Observatório para falar não só no Dia Mundial de Doação, mas todos os dias, para que a população internada nos hospitais não tenham problemas que precisam de transfusão. Exatamente. Né? Muito obrigado a vocês. Obrigada a você. E no final do programa eu vou terminar com o poeta Paulo Leminski. A lua no cinema, acompanhando aqui a indicação que o Frank lhe deu. A lua foi ao cinema, passava um filme engraçado. A história de uma estrela que não tinha namorado. Não tinha porque era apenas uma estrela bem pequena. Dessas que quando apagam, ninguém vai dizer que pena. Era uma estrela sozinha. Ninguém olhava para ela. Toda a luz que ela tinha
cabia numa janela. A lua ficou tão triste como aquela história de amor, que até hoje a lua insiste. Amanheça, por favor. Boa tarde e até o próximo programa. Você acabou de ouvir um programa que mostra, divulga e debate o terceiro setor, dando voz à solidariedade e construindo a cidadania. Observatório do Terceiro Setor, o olhar da cidadania, com Joel Scala.